Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui de volta com GTA 4 aqui no canal, galera. E vamos lá, mano, tá sem missão nenhuma, galera, vocês podem ver aqui, ó. Tá só a missão de assassino aqui por enquanto, né, galera, pelo que eu tô vendo. Então, velho, eu vou pegar um taxizão da massa aqui, ó. O táxi tá me esperando, sendo que já tem cliente, né. E vou fazer por enquanto mais uma missãozinha de assassino. Então vamos lá, galera, já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo no canal. Quem não foi inscrito ainda, galera, muito obrigado pelo apoio e incentivo de todos aí, velho. E vamos lá. Missãozinha de assassino, a gente falhou nenhuma, né. Ali eu não sei se a gente vai fazer ela de novo, a gente... Ó, Pegorino ligando. Nico, the shit has gone down. I need to see you. Come to the club in Tudor. Alright, Mr. Pegorino. I'll see you there. Tranquilo então, velho. Já agora sim, já apareceu uma missão, mas eu já tô aqui na de assassino. Vamos ver aqui. Controle de imigração. O que que é? Eu acho que é a mesma, né, ou não? Será que é a mesma que a gente fez e deu errado, velho? Provável que a gente vai ter que fazer ela de novo. Hey, is there anything you need done? I've got work for you, but it needs to be done. I only get you the prices I do because I am known for reliability. Go to Alderney City. The target you require is on top of the Booth Tunnel. É, realmente é o mesmo que a gente falhou da outra vez, galera. Realmente. Vou pegar aqui, ó, essa sniper, né? Uma sniper que tá aqui, vou pegar o colete também. Ah, não, tem só o... Ah, tem a sniper também, beleza. Acho que a gente vai precisar dela, só tem 5 balas, velho. Esse que é o problema. Vamos de táxi, galera. Vou de táxi, porque é mais de boa. É bom que a gente chega lá sem fazer alarde nenhum, né. Vamos lá, vamos pro alvo. Nossa, mas ele parou longe. Aqui tá bom, aqui tá bom. 13 dólares. Essa missão aqui é dificilona, galera. Tá, quem que é o alvo? Tá, o motorista eu já matei. Nossa, aqui na cabeça, galera. Ah, pronto, deu. Nossa, velho, o cara ali tomou na cabeça. Meu Deus do céu, que balinha. Que balinha, galera, que aquele cara tomou. Meu Deus do céu, velho. O helicóptero tomou a balinha, né? O cara precisou pegar um carro pra fugir, porque o motorista do helicóptero, o piloto do helicóptero se fudeu, né, galera? Então aproveitando. Nossa, foi lindo demais. Vamos fazer mais uma? Isso aí foi muito rápido. Vamos fazer mais uma aqui, ó. Nossa, você precisaria de um... Tá, cadê o cara? Cadê o corpo do cara? Tá aqui, ó. Olha lá, lá. Vamos pegar o carrinho dele. Nossa, coitado, galera. Coitado, esse... Ah, será que eu vou de... Tá, eu vou de carro mesmo. Vamos de carro mesmo. Não vou fazer a missão do Pegorino. Vamos fazer a missão do Pegorino. No próximo vídeo a gente começa fazendo outra missão de assassino até acabar, né? Até acabar, então vamos fazer Dimitri ligando. Agora começar o show de missão também. Are you disappointed that I have not found and killed you yet, Dmitry Raskolov? Do not worry, your time will soon come. I went to the sewage works on Charge Island. I picked through the bodies, and yours was not amongst them. Very disappointing. I'm sorry. Or maybe the thugs who failed to kill me should be blamed, though. I cannot believe that you would steal from my friends Ray Bulgarin twice. First in Europe, and then these diamonds in Liberty City. You are in debt. Why don't you just pay him what you owe, and we can all get along? I have no debts to Bulgarin, Dmitry, and the only thing I owe you is a bullet to the temple. You will be paid in full. Fear not. You have a sharp tongue, Nico. It is only a matter of time before it is cut out of your mouth. Goodbye. Meu Deus, olha isso, cara. Mas vamos lá, a hora dele vai chegar. Podem ficar tranquilos que a hora do Dmitry vai chegar. Então vamos lá, vamos ver essa missão aqui. Uma última coisa.
Vamos ver o que o Pegorino quer com a gente. Nico, good to see you. And you? How are you? Fucking terrible. We got legal problems, all kinds of crap. You know how things have gone. I've heard some things. You get close to your dream, then something holds you back. No. Well, commission or no commission, I ain't gonna starve. People don't want me around. They don't have to have me. But I know how to earn. I need a favor. Here we go. Fuck you. I looked out for you. And I'll pay good, real good. But I need you to do something. I need you to collect that H. I got some Russians who have a buyer. Russians? Yeah. Dmitry Raskolov. No, we've got history. I know. But this is real. I need you. Real? What the fuck is real? Real because it's you? Real because it's my last chance. Then good luck. No, I need you to get that H. I need the money. I looked out for you. You know, people wanted to whack you. I said no. Now I need you. And I'll pay a lot of money. Listen, Mr. Pegorino, I already told you. I got no, history. No, you listen, you dumb immigrant fuck. I ain't asking you. I'm telling you, do this. Get over your principles. These guys don't hold grudges. Do it or you and me are gonna have a problem. Look, Phil will look after you. You won't even have to deal with the fucking Russians. He's waiting for you, down in Tudor. All right. I knew I could count on you. Hey, how about that drink? Nico nem pegou a bebida dele. Ai, não vai fazer a missão, não? Provavelmente alguém vai ligar pra gente então, né, galera? Ah, achei que já ia fazer a missão agora, mano. Vamos pegar o táxi aqui. Vamos fazer mais uma missão de assassino, então, galera. Já que não rolou. Agora, né? Audner Avenue. Here we are. Thank you. Mais uma missãozinha de assassino, então. Provavelmente alguém vai ligar pra gente, não é possível. Não ligou, cara? É, então vamos fazer a missão logo, derrubando. Vamos ver o que é isso. Hey, you got any work for me? There's a file for you, brother. A quick, smooth job like the last one is what we need. The target's over in the Actor Industrial Park. Make this quiet. Seja discreto. Então vamos lá, galera. Vamos ser discreto. Onde que ele tá? É, tá aqui perto. Posso muito bem pegar aqui, ó. Seu carro, meu parceiro, foi mal. É um trabalho que eu tenho que fazer. Tô sem carro. Então o seu vai servir aqui de muito bom grado. Muito obrigado aí pela compreensão. Então vamos lá, galera. Ah, sai, tá? Na moral, sai. Sai da frente, mano. Ah, meu Deus, viu? Que bosta. Sai, filhão. Lista dos alvos que estão fechando a transação. Onde que eles estão? Nossa, tá todo mundo aqui, ó. É só chegar arrepiando, galera. Tô com a AK-47, então fica mais fácil, né? Ih, sobrou um ainda. Onde que ele tá? Vamos pegar ele por aqui mesmo. Nossa, ele é burro, ele veio pra... A gente pode pegar um atalhozinho aqui e pegar ele facinho, mano. Aqui, ó. Olha que burro. É de frente. Ah, errei. Errei o cara, galera. Nossa, mano.
Meu capô ali me atrapalhou a ver. E já era, caiu, já era. Caiu, já era. Aí virou brinquedo. Aí virou brinquedo, galera. Caiu, virou brinquedo. My end of this deal is complete. The client will be pleased to hear that. If you want more files, you can reach me. Meu Deus, não vai acabar essas missões, não? Tá doido, cara. Não vai acabar, não. Vamos fazer mais uma, então, velho. Tá louco. Nunca que acaba. Sempre eu acho que é a última que eu vi num site ali que não são muitas, velho. É uma 7, eu acho. Chamando o Roman. Vamos ver o que a gente quer com o Roman. Roman, I have a problem. You've got the problem, Nicole. I'm about to get married. I'm about to commit to one woman for the rest of my life. This is serious, Roman. I have been asked to work for Dmitry Reskolov again. There could be a lot of money in it. I heard you two had resolved your differences. He's on some boat in East Hook, right? What? You knew about this? He's on the boat in East Hook? Yeah, I heard you had forgiven him and we're working together. You're doing this deal, right? Now that I know where Dmitry is, I might just go there and take him out instead. Have you forgotten that he burnt down your apartment and business? That he arranged your kidnapping? Now I have a better apartment, and I'll have an even better one if you work with him again! Promise me you won't do anything hasty, cousin. I have to think about it. Speak to you later. É, agora o Roman sabe onde estava o Dmitry, né, velho? A gente vai ter que acabar com ele, galera. Só que não parece que vai ser agora, não. Então vamos fazer mais uma missão aqui de assassino. Isca, linha e anzol. I'd like some work, my friend. You got anything? I have a client with a problem. You'll get your normal rate to assist them with it. The target you're after is on a boat at the northern mouth of the West River. Take it out. O cara tá lá de boa no barco dele, galera, e a gente vai lá atrapalhar, né, a tranquilidade do cara, mano. A gente podia ter pegado aquela sniper que tem ali, provavelmente num barco eu vou precisar de um sniper. Nossa, o cara tá longe pra caramba. Nossa, o cara tá muito longe, galera. Se eu achar um táxi aqui, vai salvar minha vida, mano. É tudo que eu precisava nesse momento, é um taxizão da massa. Bom, aí, ó, esse jogo é sensacional, tem táxi demais. Ô, velho, ah... Bati naquele ali, deve ter ficado putaço comigo, não vai parar de jeito nenhum. Sai da frente. Aí, ó, o táxi aqui, ó. Ô, para, filho. Ô, táxi. Que isso? O cara vazou, galera. Ah, mano. Ela tá me trolando, né, velho? Só pode ser, cara. Ah, tem outro vindo ali, ó. Que saco, mano. Taxi! Aí, ó. O cara que tá com o cliente parou e o outro não. Sai daí, sai. Vambora. Here we go. Ah, eu ia pegar o carro dele ainda, velho. Eu vou ter que ir andando até ali, né? Até ali na frente. Nossa, saco pra caramba. Vamos lá, Nico. Eu confio no seu ritmo. Deixa eu ver onde que é. É só descer aqui. Nossa, eu vou ter que chegar até o alvo, mano. Então eu vou ter que pegar um... Onde que ele tá, hein? Vou ter que pegar um barco ali, ó. Nossa, ele tá lá na frente, galera. Será que eu consigo com a sniper? Os atirador de elite? Não, não consigo não. Vou ter que pegar aqui barco ali mesmo. Como é que o jogo fala? Ah, encontre na forma de... Velho, tá aqui na minha frente a forma. É aquele barco ali? Eu tô com preguiça, galera, de pegar um barco, sinceramente. Aqui, ó. Ah, matei! Ah, para, com respeito, jogo. Que é uma forma de chegar até lá, velho. Respeita. I baked the bread for you, my friend. You've done good, brother.
Cleared a lot of files from my desk. Can't use you no more, though. A man loses taste for this kind of work after a time. I can't run that risk with a partner. I understand. This is not the type of thing you want to develop a taste for. Be cool, brother. Keep your senses alert and you might make retirement. Not many in this game cross that line. So long. É, galera, terminamos aqui então as missões de assassinato finalmente, né? Já tava achando estranho que não acabou, mas acabou agora. Vamos ligar pra Kate. Não sei por que o Nico tá ligando pra ela agora. I have a decision to make, and I don't know who to talk to about it. What's your choice, Nico? There is a man who betrayed me in the past. I am being asked to work with him. It could be very profitable, but it would mean going back on an oath I swore to myself. You shouldn't work with him, Nico. You don't need money. What is it going to change about your life? I don't know. It'll make things easier for me and for Roman. I'm not going to respect you if you compromise what you believe in for money, Nico. Goodbye. Tome sua decisão. Então, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou salvar o jogo aqui agora. Parece que a gente já tá quase no finalzinho do game, né, galera? Eu vou salvar o jogo aqui agora, que a gente vai fazer as duas coisas, né? A gente vai fazer. Então, galera, espero que tenham gostado desse vídeo aqui. Se tiver gostado, vocês já sabem. Já vai largando aí seu like, já vai se inscrevendo no canal. Quem não foi inscrito ainda, muito obrigado aí pelo apoio. Muito obrigado por tudo, galera. No próximo vídeo a gente vai fazer... Vou fazer um vídeo pra cada decisão, né? A gente vai ver qual que vai ser melhor, galera. Muito obrigado aí pelo apoio. Muito obrigado por tudo. Falou e até o próximo vídeo. Fui!